E um morador de Pontes Gestal filmou o próprio acidente de dentro do carro. A batida que terminou com a morte do motorista foi na madrugada da última segunda-feira, mas a gravação só foi divulgada agora. As imagens feitas pelo celular de dentro do carro mostram o momento em que a vítima faz uma ultrapassagem a um caminhão. A imagem é rápida e logo em seguida, o celular cai no banco do passageiro e só se escuta o impacto do capotamento. Ainda não se sabe por que o homem resolveu filmar a ultrapassagem na rodovia Miguel Jaburelias, entre Ponte Gestal e Américo de Campos. De acordo com o irmão da vítima, depois do acidente, o celular continuou gravando por 38 minutos, até atingir a capacidade de armazenamento. Edson Rodrigues, de 34 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no local. O aparelho foi encontrado ao lado do corpo dele, às margens da rodovia. O carro caiu em uma ribanceira. A família também disponibilizou a gravação à polícia na tentativa de identificar o caminhoneiro, que não teria prestado socorro à vítima.